Agora sim. Pupari, em Vale Nevado. Olha ela aí. Ela é danada com essa saia. Galera na piscina. E o sol se pondo. E a neve. Travado. Ai, que gracinha, ó, que beleza. Olha o levantar. Isso foi de propósito? Não. Plástico aqui. Olha que graça, escorregou no plástico. Vai, Brasil. Tchau, amor. Aproveita. Aquela volta. Pode subir ali, ó. Ah. Onde ele quer subir, ó, bonitão. Se foi. Lá vem ela, descendo, hein? De snow. Faca, faca. Isso. Uhul. Ó, vai embora, pode ir. Parece fácil, mas não é. É fácil. Arrebentando no snow. Essa é a pan, hein?